senhora Lourdes falando que já tá tudo pronto para demolir a nossa pista de patins. Ela quer colocar a fonte do marido dela no meio da pracinha. No meio da nossa quadra de patins. Meninas e meninos, temos que unir o nosso exército para a guerra. Claro que nós meninas sempre seremos the best. Mas isso não importa agora. Somos um time. Um time de crianças apaixonadas por patins. E vamos fazer a senhora Lourdes mudar de ideia. Vamos ensinar ela a andar de patins.